Oi gente, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal. Muitas pessoas me pediram para fazer esse vídeo aqui ensinando a fazer as chapas de PVC. Então aqui eu fiz de uma forma bem simples, bem prática, uma videoaula, um tutorial bem bacana para vocês, ensinando a fazer essas chapas de PVC de uma forma bem simples e rápida. Primeiro nós vamos usar a chama do fogão, ou seja, o forno do fogão. Então, estou aqui com um cano de PVC de 100 milímetros, equivalente a 4 polegadas, da marca Amanco. E aqui eu cortei o tamanho de 26 centímetros, que é um tamanho mais ou menos da folha A4, ou um pouquinho maior, mas é um tamanho bem bacana para você fazer as chapas de PVC. Então, aqui nós vamos cortar esse cano ao meio. Então prontinho, já cortei aqui ao meio, e lembrando que esse método de usar o fogão, o forno do fogão é o mais prático, é o mais econômico também, e é o mais rápido também, que você pode fazer diversas chapas de PVC. Mas antes é preciso você ligar o forno, já deixar pré-aquecido. E aqui você vai colocar o cano dentro do forno, mas é preciso você usar a luva de proteção para não correr o risco de queimar sua mão. E você deixa o cano lá dentro esquentando. E aqui você já vai preparando, coloca uma cerâmica aqui na mesa onde você vai fazer. Então você usa uma cerâmica, uma que vai ficar por baixo e outra cerâmica que vai ficar por cima. Uma coisa importante é que a cerâmica ela não pode ter rugosidades e nenhuma superfície alta ou baixa, ela tem que ser reta. Então aqui o cano já vai abrindo, lembrando que é de 1 a 3 minutos que a chapa já começa a abrir. Então o cano já começa a abrir, está quase pronto. E você tem que ficar acompanhando também para ele não correr o risco de queimar. Então prontinho, depois de passado 2 minutos, ele já está na temperatura certa, aqui na forma certa, está bem molinho. Agora você coloca em cima da cerâmica, pressiona com a outra. E mais ou menos 1 minuto já está prontinha a nossa chapa de PVC. Então prontinho. Então aí está pronta a nossa chapa, ela ficou retinha, perfeita, ficou excelente. Então essa é a nossa chapa. Então esse é o primeiro método que eu estou ensinando. E agora vamos para o segundo método. O segundo método, que é usar o soprador térmico. Então, aqui para você fazer esse processo, aqui eu já cortei o cano ao meio. Fiz o mesmo tamanho da outra, que é 26 centímetros. E agora eu vou usar o soprador térmico. Esse soprador térmico que eu uso, ele é de 1500 watts. Então, aqui para você fazer esse processo, você tem que soprar ele ao meio para ter uma divisão. Então você sopra ele ao meio para ter a divisão, para você fazer as duas partes. E como o soprador térmico ele não consegue distribuir muito calor em partes grandes, então você vai dividir ao meio e fazer uma parte de cada vez. E aqui você pode usar um toco de madeira para ajudar a aquecer o cano. Então você vai esquentando. Prontinho. Agora vamos colocar aqui a cerâmica por cima, nessa primeira parte. Depois de 1 minuto já está pronta. Então observa que ficou muito bacana. E agora vamos aquecer a outra parte.
Esse método de usar o soprador térmico para fazer a chapa de PVC é um pouquinho mais demorada do que a do forno, do fogão. Mas se você não quiser usar o fogão, essa é uma ótima oportunidade de você fazer a chapa de PVC também. Então está pronto. Depois de um minuto, está prontinha a nossa chapa de PVC. A chapa de PVC, quando você faz com soprador térmico, costuma ficar um pouco ondulada. Mas isso é normal, porque o soprador térmico não consegue aquecer totalmente a chapa. Então aí está a chapa. Eu fiz dois métodos para vocês. Espero que vocês tenham gostado da videoaula, que foi bem simples, bem fácil. Espero que vocês tenham aprendido a fazer a chapa de PVC. Então esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenha gostado e até o próximo vídeo.